Em nome da Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro, queremos desejar a vocês um excelente domingo, um excelente dia e também uma excelente semana. Como é bom começarmos esta semana neste local, local de adoração, local de louvor, local de oração, local de comunhão também. Por isso quero convidar a você para ficar em pé e com quem está ao seu lado, conversar, tratar de um boas-vindas especial, uma palavra de comunhão, um seja bem-vindo, talvez, em nome da nossa igreja. Sejam bem-vindos. Aos nossos internautas, a palavra da nossa igreja é a mesma que estamos ouvindo aqui neste santuário. Sejam todos bem-vindos no ministério da nossa igreja. Queremos abençoá-lo e queremos ser abençoados também por vocês. Precisando do ministério da nossa igreja, nós estamos à disposição de todos vocês. Rádio ouvintes, a mesma palavra também. Obrigado por escolherem a Primeira Igreja Batista do Rio de Janeiro para glorificar ao Senhor.
Irmãos, nesse período, dominicalmente, nós dedicamos esse momento a que todos nós estejamos fazendo um trabalho de contrição pessoal, nos achegando ao Senhor e, por via de consequência, os contritos confessam os seus pecados e reconhecem as suas faltas, reconhecem a sua pequenez diante do Senhor Deus. Isso é muito bom, porque nesse momento nós estamos demonstrando que o Senhor é o nosso, é poderoso, é aquele que nos conduz, é aquele que nos perdoa. E também estamos nos aliviando daquilo que fizemos, que consideramos que não foi bom para nós. É o pecado que nós temos que confessar. E, a partir daí, um arrependimento eficaz para evitarmos e cada vez mais termos uma vida que agrade ao Senhor. Vou deixar com os irmãos um versículo que eu gosto muito e que tem sido um consolo na minha vida em todos os momentos. É o Salmo 103, de 8 a 10, que assim diz: O Senhor é compassivo e misericordioso, muito paciente e cheio de amor. Não acusa sem cessar, nem fica ressentido para sempre. Não nos trata conforme os nossos pecados, nem nos retribui conforme as nossas iniquidades. Então, confiando no Senhor, que é bondoso, nós vamos orar agora a Deus e que todos também estejam acompanhando. Ó Senhor, nós te reconhecemos como esse Deus que acabamos de ler aqui na tua palavra. És o nosso Deus perdoador, que nos recebe, que nos acolhe. E nesse momento, nós queremos confessar a ti, Senhor, os nossos momentos de fraqueza, os momentos que faltamos com um bom testemunho, os momentos de ira, os momentos de intolerância. Ó Deus, nos ajude a sermos melhores, a termos dias que mais te agradem, comportamentos que sejam dignos da presença do Espírito Santo em nós. E, para tanto, Senhor, nós rogamos as tuas bênçãos em nome de Jesus. Amém, Senhor. Vamos ficar em pé, vamos louvar ao Senhor e testemunharmos daquilo que a gente crê. E a gente crê que devemos servir, devemos obedecer e seguir, e isso fazendo sempre com alegria. Assim que diz este hino do hinário do cantor cristão 420.
projeto Amazônia é um avanço na evangelização dos ribeirinhos. Estamos chegando em lugares quase esquecidos, mas o desafio ainda é grande. Cerca de 35 mil comunidades ribeirinhas, em 775 municípios, precisam ouvir o Evangelho de Cristo. A Junta de Missões Nacionais tem como estratégia a plantação de novas igrejas e formação de líderes da própria região. Para alcançar este objetivo, uma das ações é o Projeto Radical Amazônia, jovens treinados para desenvolverem o trabalho missionário nessas comunidades. O Projeto Radical Amazônia é uma ferramenta principal de plantação de igreja aqui no estado do Amazonas, porque nós enviamos jovens de dois em dois para irem morar em comunidades ribeirinhas, plantando igrejas multiplicadoras e deixando líderes locais. O Projeto Radical Amazônia está baseado em Lucas 10, onde esses jovens que vão de duplas, e aí eles vão viver como um ribeirinho. E o estilo de vida é através do relacionamento. Por exemplo, se o ribeirinho vai pescar, o radical também vai pescar. Se ele vai apanhar açaí, o radical também vai apanhar açaí. Se eles vão para a roça, o radical também vai para a roça. E dessa maneira eles ganham a credibilidade da comunidade e assim a comunidade ela começa a ter a confiança nos missionários e eles começam assim, a fazer um relacionamento muito, discipulador. Temos trabalhado na comunidade Boa Esperança, no município de Altazes, aqui no estado do Amazonas. A gente tem que preparar sermão, tem que cuidar da igreja, visitar as famílias, fazer estudo, trabalho com crianças, com os adultos, com os jovens. E são muitas as atividades que nós temos realizado ali naquela comunidade. Essa injeção de ânimo é isso, é saber que o Senhor nos chamou e o Senhor tem nos capacitado diariamente para estar ali na comunidade de Boa Esperança, compartilhando o amor de Cristo, da graça, com aquele povo que tem necessidade do Evangelho. Uma nova forma de envolver as igrejas do Brasil e do mundo no projeto Amazônia é o barco missionário. Através dele, voluntários terão acesso às comunidades ribeirinhas para o apoio aos líderes locais. Missões Nacionais ganhou como doação esse barco, da missão americana, o ano passado. O barco é muito bem estruturado, vocês vão poder observar isso. Nós temos uma cozinha bem estruturada, com fogão, freezer, nós temos geladeira. E nós temos 3 camarotes, cada camarote é suíte, nós temos fora os 3 banheiros dos quartos, nós temos mais 3 banheiros, ou seja, 6 banheiros no barco. Nós temos uma parte de refeitório grande que pode sentar 30 pessoas para fazer refeição tranquilamente. É um barco muito bem estruturado, todo com ar-condicionado, tudo isso para receber os batistas brasileiros para trabalhar na Amazônia. O nosso papel aqui no barco é trabalhar, a manutenção, é cuidar da limpeza, manter o barco em ordem para receber os missionários que vêm, para nós trabalhar nos ribeirinhos. É um chamado que o Senhor nos colocou e eu faço com todo o amor e carinho esta obra. A Amazônia representa 59% do território brasileiro. Um campo vasto, um desafio certo. Queremos convidar você, jovem, a fazer parte do Projeto Radical Amazônia. Venha junto conosco ganhar a Amazônia para Jesus. Deus conta com você. E você, meu irmão e amigo, que está aí do outro lado, venha fazer parte desta grande caravana, porque o Ribeirinho espera por você na pregação da Palavra de Deus. No interior da Amazônia, vivem milhares de pessoas que estão longe de conhecer o Evangelho da Salvação. Mas Jesus morreu por elas também. Por isso, vale a pena investir para enviar mais missionários para as comunidades ribeirinhas da Amazônia. Os desafios são enormes, mas nossa missão é alcançar todos em todos os lugares com a Palavra de Deus. Planeje uma viagem missionária com a sua igreja para conhecer os campos missionários da Amazônia. Vai valer a pena, pois muitas vidas serão abençoadas. É tempo de multiplicar entre os ribeirinhos.
São dois tantos projetos que as missões nacionais têm. Eu trabalho com a população ribeirinha. Como o pastor Fernando Brandão falou, você pode conhecer esse projeto, não somente organizando uma caravana da nossa igreja, da sua igreja, como também em viagem. Às vezes vai conhecer a Amazônia, vai estar passeando, vai lá conhecer o projeto. Vários projetos em diversos estados, a Junta de Missões Nacionais se faz presente. Nós temos um projeto aqui da nossa igreja chamado Projeto Missionário São José da Figueira. Nós saímos duas vezes por ano, no mês de abril e no mês de novembro. E esse, agora em novembro, nós estaremos indo no primeiro final de semana de novembro, saindo daqui no dia 31, às 22 horas, retornando, chegando aqui de volta, no dia 2, às 22 horas também, em São José da Figueira, aqui no estado de Minas Gerais. Nós estamos com as nossas inscrições abertas aqui no Espaço DEPIS. Então, quem quiser participar desse projeto, é um projeto missionário, nós não temos assim, espaço para diversão, nós não temos espaço para lazer. O tempo todo é um trabalho de missões, é um trabalho missionário de evangelismo, trabalhando com aquela população que já nos espera nessas duas épocas do ano. Então, quem quiser, nós estamos com vagas limitadas, só temos 25 vagas. Não podemos abrir mais do que isso pela estrutura do local. Hoje à noite, nós vamos ter, em função, em prol de missões nacionais, uma cantina, a cantina missionária. Então, eu queria convidar também a igreja para ao culto à noite, vir ao culto à noite, participar do nosso culto, e após o culto, lá na cantina mesmo, perto da cantina, nós vamos ter a nossa cantina missionária com toda a renda, tudo que for arrecadado vai direto para missões nacionais. Eu queria pedir agora à igreja que se colocasse de pé, para nós podermos falar da nossa divisa e do nosso tema. Está no boletim, não sei se dá para colocar no... Não? Então vamos lá, no boletim, todos juntos. Multiplique, fazendo discípulo e plantando igrejas. E a nossa divisa. E todos os dias, no templo e de casa em casa, não cessavam de ensinar e anunciar Jesus o Cristo. Amém? Vamos orar. Vou pedir... Neneida, você pode orar para a gente? Por missões nacionais, pelos nossos missionários nos campos, pela nossa igreja, que a nossa igreja é muito mais do que a oferta. Os missionários precisam de muita oração. Então, vou pedir à Eneida que faça essa oração. Senhor nosso Deus, muito obrigada por podermos estar aqui te louvando. Aceita o nosso louvor e a nossa adoração. E queremos te pedir neste momento, muito especialmente pelos nossos missionários, que onde eles estejam, se sintam amparados, abençoados e dirigidos por ti. Abençoa também as suas famílias, os seus filhos, suas esposas, e esposos, para que se sintam integrados na obra missionária. Desperta, abre os olhos também da tua igreja. Desperta os jovens para se dedicarem à obra missionária, para aceitarem o chamado, que Deus esteja movendo o coração da tua igreja no levantamento de ofertas, em oração, em sustentar o teu povo, os teus missionários, para proclamar o evangelho a toda criatura aqui no Brasil e também em todo o mundo. Abençoa, renova, Senhor, os ânimos dos missionários, que eles estejam sempre confiados em ti e confiando e entregando toda a sua vida no ministério. Levanta também, Senhor, os recursos, porque sabemos que em muitos lugares estão faltando os recursos, que o teu povo seja movido a preparar os recursos para enviar. Em nome de Jesus é que oramos. Amém. Thank you.
os dízimos e ofertas neste momento. E queremos lembrar aos irmãos da oferta missionária deste mês. O valor da oferta missionária deste mês se refere ao tamanho da necessidade da obra missionária. Não temos como mensurar, portanto, o tamanho da obra missionária, nem o tamanho da nossa oferta missionária. Abra o seu coração para esse tempo tão especial de dedicação de ofertas missionárias. Vamos fazer isso nesse momento, cantando um dos mais belos hinos do cantor cristão que se refere à nação brasileira. Acabamos de cantar, irmãos, um hino que nos desafia a olhar para o Brasil, nossa terra querida, como um dos maiores desafios do nosso tempo, para nós. E se Deus nos colocou esse desafio, é porque Ele sabe que nós podemos encará-lo. E nós devemos encarar esse desafio de salvar, de levar o Evangelho Salvador para todas as pessoas em nossa terra. Devemos ter uma visão universal da obra de Deus, mas não podemos esquecer também o nosso quintal, né? A nossa cidade e o nosso estado e o nosso país. Então, vamos sempre, todo domingo, vamos pensar nisso, vamos pensar numa oferta que expresse realmente o nosso amor por esse país que é realmente de dimensões continentais. Luísa Soares, você pode ao microfone orar a Deus e agradecer a Ele os dízimos, as ofertas, e ao mesmo tempo pedir pelos irmãos que temos em nossa lista de boletim. Os irmãos são Antônia Guimarães, Antônio Fabrício, Beti Lacerda, Ceci Carvalho, Débora Fernandes, Eliezer Florencio, Elza Helena, Franklin Silva Filho, Genícia Peixoto, Gerimar Alencar, Hilda dos Santos, Ivanir Galvão, Joaquina Anjos, José Peixoto. Não nos esqueçamos ainda, essa é a metade da lista pela qual a gente ora na parte da manhã, é outra metade na parte da noite. Não nos esqueçamos ainda do nome do irmão Mateus Keito, um adolescente que está internado no hospital há várias semanas. E também, igualmente, há várias semanas está internado o pastor Eloy Gomes. Ele está no hospital Ordem Portuguesa Egas Muniz, né? É o nome do hospital, um hospital que fica logo na saída do túnel Santa Bárbara, assim à esquerda. Saiu do túnel, se você cochilar, já perdeu a entrada do hospital. Hein? Rua Antônio
Valadares, é a rua Antônio Valadares, né? Henrique Valadares, 158. Santa Bárbara, não? É Santa Bárbara. Ah, não. Bom, é isso aí que os irmãos estão entendendo. Depois me escrevam que eu estou perdido. Ah, é túnel Francisco Sá? Ah, tá certo, Santa Bárbara é outro. Santa Bárbara leva para Laranjeiras, obrigado. Estou misturando os túneis. Deus abençoe, então, a família do pastor Eloy. No final do culto, vamos falar melhor sobre essa família e nós, então, oraremos nesse instante por aquele servo do Senhor, cuja condição continua inspirando cuidados. Oremos. Pai, muito obrigada, Senhor, pelo dia de hoje, Senhor, por esse domingo, porque é muito bom estar na Tua casa e rever os nossos irmãos, Senhor. Muito obrigada por todas as ofertas, Senhor, e dízimos que foram colocados aqui, Senhor. Muito obrigada por essa campanha de missões nacionais, Senhor. Muito obrigada porque nós temos a oportunidade, Senhor, de falar do Teu amor e de contribuir, Senhor, e ir direto a essas pessoas, sabe, Deus, que nós muitas vezes convivemos no nosso dia a dia, Pai. Que a gente se lembre, Senhor, dessas pessoas que estão muito perto de nós, Senhor, no nosso trabalho, Senhor, na nossa faculdade, em todos os lugares, Senhor, os nossos próprios vizinhos, Senhor. Quero que te pedir, Senhor, a sabedoria necessária, Senhor, no conviver com esses amigos, Senhor, para que a gente possa ser exemplo para eles também, Senhor. Em nome de Jesus, eu venho te pedir uma bênção especial, Senhor, por todas as pessoas que ainda carecem, Senhor, de cuidados especiais, porque estão adoentados, Senhor. Eu te peço, Senhor, que o Senhor cuide, Senhor, de uma forma toda especial deles, Senhor, que as consolações do Teu Espírito também, Senhor, estejam chegando aos familiares, Senhor, que muitas vezes ficam desgastados, Senhor, por cuidar dessas pessoas que eles amam tanto e veem em uma situação ruim, Deus. Quero te pedir, Senhor, que o Teu amor seja com eles, Senhor, da mesma forma, Senhor, em especial pelo Mateus, que é nosso amigo, Senhor, pelo pastor Eloy, Senhor. Eu quero te pedir, Senhor, o Teu favor na vida deles, Pai. Continua abençoando o resto do nosso culto, Senhor, e que nós possamos ouvir realmente a Tua voz. Muito obrigada, Senhor, por essa oportunidade de Te cultuar. Em nome de Jesus que nós oramos, amém. És o meu refúgio, minha fortaleza. És o meu sustento, a minha riqueza. És o meu socorro, quando o mal vem me afligir. Tu és Deus em tudo. És tudo pra mim. A minha vida.
Sobre toda a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco. O Deus de Jacó é o nosso refúgio. Segunda carta do apóstolo Paulo aos Coríntios, capítulo 12. Segunda carta, capítulo 12. Convido a congregação a levantar-se e ouvir com toda a reverência possível o texto de 2 aos Coríntios, capítulo 12, versículos de 1 a 10. Se a sua Bíblia estiver um pouquinho diferente, é porque eu estou usando a versão Almeida 21, mas a mensagem é a mesma. É necessário continuar a gloriar-me, mesmo que isso não sirva para nada, passarei às visões e revelações do Senhor. Conheço um homem em Cristo, que há 14 anos foi arrebatado ao terceiro céu. Se isso aconteceu no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe. E sei que esse homem, se isso aconteceu no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe, foi arrebatado ao paraíso e ouviu palavras inexprimíveis, as quais não é permitido ao homem mencionar. Nesse homem eu me gloriarei, mas não me gloriarei em mim mesmo, a não ser nas minhas fraquezas. Mas mesmo que eu quisesse gloriar-me, não seria louco, porque estaria dizendo a verdade. No entanto, abstenho-me de fazê-lo,
para que ninguém pense de mim além do que em mim vê ou de mim ouve, até mesmo sobre essas extraordinárias revelações. Portanto, para que eu não me tornasse arrogante, foi-me posto um espinho na carne, um mensageiro de Satanás para me atormentar, para que eu não me tornasse arrogante. Pedi ao Senhor 3 vezes que o tirasse de mim, mas ele me disse: a minha graça te é suficiente, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Por isso, de muito boa vontade, me gloriarei nas minhas fraquezas, a fim de que o poder de Cristo repouse sobre mim. Por isso, eu me contento nas fraquezas, nas ofensas, nas dificuldades, nas perseguições, nas angústias, por causa de Cristo. Pois quando sou fraco, então é que eu sou forte. Visões e espinhos. Oremos. Eterno Deus, nosso Pai, como é bom estar na tua casa num domingo pela manhã. Como é bom estar junto de outros irmãos, ouvindo cânticos que engrandecem o teu nome e ao mesmo tempo desafiam os nossos corações, enlevam as nossas almas. Obrigado, Senhor Deus, por este culto. E pedimos a tua graça sobre nós, para que possamos nos concentrar os nossos pensamentos agora na tua doce e santa palavra. Que ela mesma agora nos fale aos corações, que ela mesma se encarregue, com o teu Espírito liderando-a e aplicando-a, de dirimir as dúvidas e de desviar a nossa atenção das coisas da terra para as coisas do céu. Ajuda-nos, Senhor, é a nossa oração, em nome de Jesus, amém. Quero sentar-se. Rock Balboa, ensinando seu filho a ser um lutador nesta vida, dizia: meu filho, o mundo não é um mar de rosas, é um lugar sujo, um lugar cruel, que não quer saber o quanto você é durão. O mundo vai botar você de joelhos, e você vai ficar de joelhos para sempre, se você deixar. Meus irmãos, meu amigo, talvez você que esteja nesta manhã aqui pense que as dificuldades que você está enfrentando não o deixarão ir em frente. Mas eu quero lembrar a você que todos nós somos portadores de deficiência. Todos nós somos portadores de alguma deficiência. Estava lendo um texto em que a pessoa dizia o seguinte: Homero e Milton eram totalmente cegos. 2 grandes poetas, o grego antigo e o inglês medieval, né? Então, eram totalmente cegos. Beethoven, grande músico, sempre tocamos aqui as músicas que ele produziu, surdo. Tão surdo que diz a história que ele não conseguia ouvir o ribombar de um trovão. Alexandre o Grande tinha uma limitação terrível, para a época então, mais ainda terrível. Corcunda, era corcunda. General que conquistou o mundo, imagina, oh, lá vai o corcundinha. E o mesmo autor colocou, na relação de pessoas com deficiência, colocou o Crisóstomo e diz: ele era baixinho. Eu até então não achava que baixinho fosse uma deficiência. Mas ele diz também que baixinhos eram Horácio, Nelson e Napoleão Bonaparte. Então vou colocar meu nome aqui junto, também sou baixinho. E conheci outros baixinhos que foram usados por Deus e usados no mundo, na história, cujos nomes estão registrados na história. Shakespeare dizem que era um coxo, e ele mesmo, em algum texto dele, coloca a sua dificuldade. Então, resumindo, a vida não é fácil.
E a vida não é fácil para todo mundo. A vida não é fácil, inclusive, para os servos de Deus. Como a vida não foi fácil para um servo de Deus chamado Paulo. Neste capítulo, este apóstolo que não conhecia a vida fácil, abre para nós as cortinas do seu coração e nos deixa ver as crises que ele enfrentava no seu cotidiano, no cotidiano do seu ministério. Eu creio que quatro palavras poderiam resumir bem a experiência dessa abertura do coração dele: privilégio, perigo, padecimento e poder. Primeiramente, Paulo aqui nos fala do privilégio de ter tido uma visão paradisíaca, uma visão do paraíso. Entre os versículos 1 e 6, nós vemos isso compactado. Ele está falando que foi levado, conheço um homem em Cristo que há 14 anos foi arrebatado ao terceiro céu. Se isso aconteceu no corpo ou fora do corpo, não sei, Deus o sabe. Foi arrebatado ao paraíso, versículo 4, e ouviu palavras inexprimíveis, palavras, Revista e Corrigida diz, inefáveis, sinônimos. Quer dizer, algo que é tão bonito que você não consegue traduzir em palavras. Foi o que ele viu no paraíso, belezas tantas e tão profundas e tão imensas que ele, admirado, não conseguia expressar ou traduzir em palavras. Irmãos, vamos admitir uma coisa? Não é todo dia, nem todo mundo pode dizer que foi ao céu e teve uma visão beatífica da parte do Senhor, como ele diz aqui. Mesmo que isso não sirva para nada, diz ele no versículo 1, passarei às visões e revelações do Senhor. Aliás, não é todo mundo que tem essas experiências, e eu preciso lembrar a você aqui que é preciso muito cuidado e até muito discernimento espiritual para saber se tais experiências vêm mesmo do Senhor ou se elas não provêm de outra fonte, de outra parte. Elas podem, por exemplo, vir de um ego inchado e vaidoso. Imagina alguém com um ego inchado e vaidoso e dizendo, irmãos, eu estou chegando agora, sabe de onde? Não, de onde? Já sei, de Acari. Não, estou vindo do céu, irmãos. Você olha para cima, para baixo, né? Você olha de cima a baixo, está maluco, pode internar. Não é todo mundo que pode dizer isso, e é preciso ter muito cuidado ao dizer essas coisas. No versículo 6 e 7, Paulo diz, mesmo que eu quisesse gloriar-me, eu não seria louco, porque eu estaria dizendo a verdade, com a experiência que ele teve. No entanto, abstenho-me de fazê-lo, para que ninguém pense de mim, além do que em mim vê ou do que de mim ouve. Ele não quer dar a impressão de ser um super crente, alguém muito espiritual, que conseguiu chegar, foi levado até o paraíso e voltou, mas não vai dizer como é, porque o que ele viu é inefável, inexprimível. Paulo não desejava impressionar ninguém com a sua vida espiritual. Aliás, vida espiritual jamais deve ser usada para impressionar as pessoas. Jesus desestimulou isso, lembra? No Sermão da Montanha, quando ele falou, quando você orar, não fica orando assim, meu Deus, meu Pai, para todo mundo fazer, olha que oração linda, parabéns, irmão, oração como a sua, só lá no céu. Não, ele quer que a gente feche a porta do quarto e ore em secreto a Deus e Deus nos ouvirá. Paulo era uma pessoa humilde. E em vez de dizer na primeira pessoa, irmãos, eu fui arrebatado até o terceiro céu, ele prefere a terceira pessoa. Ele diz, versículo 2, conheço um homem em Cristo que há 14 anos foi arrebatado ao terceiro céu. Ele mesmo não sabia explicar os limites dessa experiência, os contornos dessa experiência. Ele diz, se foi no corpo ou se foi fora do corpo, eu realmente não sei. Deus o sabe. O que ele está dizendo é que ele não sabia se foi levado corporalmente ao céu ou se ele estava, digamos assim, deitado e teve uma visão ou dormindo e teve um sonho. Não especifica, ele não sabe. Não especifica porque não sabe. Ele diz, Deus sabe. Deus sabe como é que foi essa visão. Agora, note o detalhe aqui que ele diz no versículo 2, conheço um homem em Cristo que há 14 anos foi arrebatado ao terceiro céu. Há 14 anos.
O que ele quer dizer com isso é que esse tipo de experiência não é um tipo de experiência que acontece diariamente. Não acontece diariamente. Tanto que marcou a vida dele, que diz, foi há 14 anos. Foi uma experiência única que aconteceu, registrado há 14 anos. E agora que ele está escrevendo sobre isso, a essa igreja. Então, é só para desestimular experiências de pessoas que dizem, irmãos, todo dia eu vou lá no trono e volto. Irmãos, quer ir comigo qualquer dia desse, irmão? Vem comigo. Aí você precisa orar a Deus para pedir discernimento, pedir sabedoria, para saber lidar com esse irmão, tá bom? Não desprezá-lo, mas também não embarcar, porque você pode estar embarcando numa canoa realmente furada. Se era corporalmente ou se foi uma visão, não sabemos, mas foi realmente uma experiência única há 14 anos. Agora, veja só, levado até onde? Eu coloquei ali, Paulo fala do privilégio da visão paradisíaca, visão do paraíso. E ele diz, este homem foi levado, foi arrebatado, versículo 2, ao terceiro céu. Ao terceiro céu. Pergunta que você deve estar fazendo agora é, onde fica esse terceiro céu? Que terceiro céu é este? A resposta é a seguinte, os judeus daqueles dias criam numa divisão tríplice do céu. Havia um primeiro céu, que seriam os céus atmosféricos, né? Simbolizado pelas nuvens. Você está vendo a nuvem, você está vendo o céu. Havia um segundo tipo de céu, que é o céu infinito, lembrado a nós pelas estrelas. Então, quando o judeu visse uma estrela, lá longe está o segundo céu. E o terceiro céu é aquele que é realmente invisível, é o lugar onde estão Deus e os anjos. E interessante que Jesus, no Novo Testamento, se refere a esse texto, a esse lugar, a esse céu invisível, o terceiro céu, como sendo o seio de Abraão, Lucas 16, 22, como sendo, lembra para o ladrão, ele falou, hoje estarás comigo no paraíso, de onde vem a palavra paradisíaco, paraíso é uma palavra persa, que quer dizer um jardim amuralhado, cheio de coisas boas dentro. E Jesus também se referiu a esse lugar como sendo a casa do meu pai, João 14, versículo 1, entre outras expressões que ele teria usado para descrever esse lugar paradisíaco. Agora, o que mais me intriga nesse texto, sabe o que é? O que mais me intriga no texto é justamente o contexto. Por que Paulo teve que mencionar isso? Se ele próprio tinha todo o cuidado em não ficar dando publicidade a essa visão, por que é que ele escreve isso agora aos coríntios? Que você sabe, não eram lá conhecidos por serem uma igreja santa, não era. Se você examinar 1 Coríntios todinho, cada capítulo praticamente contempla um problema sério que Corinto tinha. Por que Paulo teve que mencionar isso? Resposta, porque os crentes coríntios, na sua carnalidade explícita, desprezavam o ministério de Paulo e julgavam esse apóstolo menos espiritual do que os outros líderes da igreja. Então veja que era uma coisa carnal. Era por causa de ser alvo de um tratamento carnal que Paulo apela para esta experiência, no sentido tentando fazer com que os crentes levassem a sério o seu ministério. Paulo disse que nesse terceiro céu ele ouviu palavras inefáveis, palavras inexprimíveis. Mas olha o cuidado que Paulo tem com a pregação do Evangelho. Jamais Paulo substituiu a pregação da cruz por essas tais palavras inefáveis. Nunca substituiu a pregação do verdadeiro Evangelho. Nunca deixou de dizer que a salvação é pela graça e não pelas obras. Jamais trocou essa mensagem por essas palavras inefáveis que ele teria visto no paraíso. Paulo não caiu na tentação em que caiu um irmão nosso. Vou citar o nome dele aqui. Posso fazer isso?
um irmão chamado Emanuel Swedenborg, luterano, por isso que você não conhece, e morreu em 1772. Então, outra razão por que você não conheceu o irmão Emanuel Swedenborg. Emanuel Swedenborg, se você for à Suécia hoje, em Estocolmo, vai ver estátuas dele por todo lado. Ele é um ídolo naquele país. Ele era sueco, já falei isso, né? Luterano, era um cientista, uma mente brilhantíssima, e inventou uma porção de coisas. Dizem que em 1700 e pouco, ele já teria feito um desenho daquilo que hoje é o avião. Então, ele era um engenheiro, criador, inventivo, depois fez parte do parlamento, era músico, tocava órgão muito bem, fazia uma porção de coisas bem. Mas aí, um dia, Emanuel Swedenborg chega para a igreja e diz: eu estou vindo agora do paraíso. Eu tive umas visões. E as visões que eu tive mostram que a igreja está toda errada. E aí começou a pregar uma porção de coisas que, se você comparar com o verdadeiro evangelho, vai ver que as coisas que Emanuel Swedenborg ensinava batiam de frente com o próprio evangelho. Então, ele acaba, por exemplo, criando a doutrina da despersonalização da Trindade. Não existe pessoas na Trindade. Ele cria o monopólio da interpretação das Escrituras. A ele, lá no paraíso, foi dado interpretar textos das Escrituras. E quem não concordasse com ele, estava perdido. Não era. Tanto que nasceu uma igreja nova. Igreja Nova é o nome, a partir das experiências dele. Salvação não é só pela graça, ensinava ele agora. A salvação é pela fé, mais as obras. As obras também contavam ponto para a salvação, coisa que o Novo Testamento não autoriza a dizer. E também acabou anunciando que a volta de Cristo teria ocorrido já no ano de 1757. Hoje, o nome ou prenome Emanuel é usado aí fora. Você vai ao supermercado, você vê o nome dele. O nome dele hoje serve para vender livros de uma determinada corrente religiosa, né? Não sei o quê, pelo espírito de Emanuel. Já viu essa frasezinha em algum livro aí nos supermercados? Todos têm. Esse Emanuel, que era crente em Cristo, um bom crente, mas voltou do paraíso ensinando coisas contrárias à palavra de Deus. Isso não aconteceu com Paulo. Não aconteceu com Paulo. As palavras inefáveis a que ele se refere não passaram a ser o conteúdo da sua pregação a partir daí. Mas ele se compromete com a palavra, com o Cristo que ele conheceu na estrada de Damasco, e ele vai andar com esse Cristo até o fim. Até o fim. Segundo lugar, então, além de falar do privilégio, Paulo também fala, sabe de que agora? Do perigo de se tornar orgulhoso. Isso está no versículo 7, onde ele é mais claro sobre isso. O versículo 1 já tinha dito, né? É necessário continuar a gloriar-me, mesmo que isso não sirva para nada, passarei a visões e revelações do Senhor. No versículo 7 ele diz: até mesmo sobre este extraordinário, essas coisas extraordinárias. Portanto, foi-me dado. Não, versículo, final do versículo 6. Abstenho-me de fazê-lo, de ficar anunciando isso por aí, para que ninguém pense de mim além do que em mim vê ou além do que de mim ouve. Porque se eu sair por aí contando que eu fui ao terceiro céu, as pessoas vão pensar: ah, São Paulo, esse é o homem, né? Esse, e não Pedro, e não Apolo, entende? Corinto já estava dividida, então com essas coisas aí, eles vão pensar o quê? Nós sabemos, irmãos, que as cartas do apóstolo Paulo, especialmente as cartas dele aos coríntios, tratam de um assunto chamado eclesiologia. Se você nunca ouviu essa palavra, já ouviu agora e vai saber. Eclesiologia nada mais é do que o estudo da igreja. Então, Paulo está tratando, na verdade, da doutrina da igreja, aqui em 1 Coríntios, 2 Coríntios. E nós, lendo essas cartas, aprendemos, irmãos, olha que coisa triste que aprendemos. Aprendemos que os maiores problemas eclesiásticos, os maiores problemas das igrejas, não derivam tanto de divergências conceituais, de divergências intelectuais. Nós vamos nos dividir, essa igreja vai se dividir, porque um grupo é pré-milenista, o outro não é.
Uns acham que a salvação é eleição do Senhor, outros acham que o livre-arbítrio entra. Isso quase sempre não divide igrejas. O que tem dividido igrejas, na verdade, são crises na área de relacionamento. Isso é que é triste. Vou dar exemplo. Milhares e milhares de igrejas e igrejolas aparecem hoje no cenário religioso brasileiro e também fora do Brasil. A todo momento, igrejas pipocando aqui e ali. E eu pergunto, será que as doutrinas dessas igrejas são tão diferentes assim que se justifique uma igreja em cada esquina? Se você for analisar o corpo doutrinário daquele ministério ali, daquele ministério acolá, você vai ver que eles não têm tanta diferença assim. O que acontece às vezes, essa multiplicação, ou antes essa divisão de tantas igrejas se deve, em geral, a problemas de relacionamentos. Acontece mais ou menos assim, são dois líderes na igreja, os dois se desentendem, e não se desentendem por doutrina de eleição, ou por causa de pré-milenismo, ou por causa... Eles se desentendem por dar cá aquela palha. Eles se desentendem por causa de luta interna pelo poder. Um quer ser mais importante do que o outro. A verdade é essa. Um quer ser mais importante que o outro. Um quer que os outros saibam que ele manda mais do que aquele outro lá. Aí começa isso, começa assim. E então ele acaba não tendo paz, eles não conseguem se harmonizar, uma mesa só é pequena para os dois, o espaço da igreja é pequeno para os dois, e aí um vai, abre outra igreja, nos mesmos moldes daquela, com as mesmas doutrinas, as mesmas práticas, a mesma pregação, a mesma gritação, e às vezes até na mesma rua, às vezes até do outro lado da rua, como foi o caso de um casal que mantinha um ministério, marido e mulher brigaram, se separaram, então ela abriu um ministério em frente. Abriu em frente. É triste, irmão, isso é triste. Eu lamento que os irmãos, lamento que eu esteja rindo disso. Isso é tristíssimo, isso é terrível. E geralmente o que está por detrás dessas guerrilhas eclesiásticas é uma palavra só, um pecado só. Orgulho. Esse é o pecado que está por trás de todas essas divisões. Vai por mim. Cada um acha que a razão está do seu lado. E o orgulho ferido acaba, irmãos, abrindo chagas e chagas no corpo de Cristo. Se você tem sido vitimado pelo orgulho, porque o orgulho é um pecado, e segundo alguns teólogos seria o principal pecado, ainda que assim falemos, principal pecado, que todo pecado é ruim mesmo, mas o orgulho seria a base de todo pecado. E o orgulho faz o orgulhoso ficar sem emprego, porque o funcionário que não é humilde, o patrão dá uma ordem, ele diz, não pode ser por aí, patrão, eu fiz o curso na Fundação Getúlio Vargas, eu sei que é muito mais do que isso aí. Aí pronto, o patrão diz, então tá bom, então você, a partir de amanhã, não precisa voltar mais. Pronto. Orgulhoso ficou sem emprego. O orgulhoso fica sem amigos, porque quem é que aguenta tanta arrogância? Fica também sem família, porque ele não consegue nem conviver com a família, porque o nível de si é tão alto que a família não consegue absorver tanta arrogância. Ele fica sem igreja também, porque não há igreja boa neste mundo para ele. Ainda não foi inventada a igreja que possa me comportar, a igreja na qual eu seja parte. Então fica sem igreja. E sabe de uma coisa? Ele fica também sem futuro. Fica sem tudo, fica sem nada. Fica sem nada, fica com tudo, fica sem nada. Portanto, irmãos, todo cuidado contra o orgulho é pouco. Se você vasculhando os interiores do seu coração, descobrir ali, aninhado em algum canto, um pedacinho de orgulho, porque é com essa arma que o diabo vai trabalhando, então faça o seguinte, corra para o Senhor, confesse o seu pecado, isso que a gente fez no início do culto, confesse o seu orgulho e diga para o Senhor, Senhor, eu quero ficar livre dessa moléstia. Para Deus,
É melhor que a gente sofra de um espinho na carne do que a gente sofra do mal de ser orgulhoso. Então, Paulo fala do privilégio, em primeiro lugar, de ter tido a visão que teve. Paulo fala do perigo de se tornar orgulhoso. Em terceiro lugar, Paulo falará especificamente do padecimento. E aqui nós encontramos uma expressão que é muito interessante, que é a expressão, foi-me dado um espinho na carne. Paulo confessa, eu fui arrebatado ao terceiro céu, vi coisas que eu nem poderia descrever, não saberia, não teria palavras para descrever. E agora, para que eu não me exaltasse, para que não ficasse arrogante, porque o arrogante não tem o quê? Não tem futuro, não tem igreja, não tem família, não tem amigos, não tem emprego. Então, para que eu não ficasse arrogante, imagine o pastor arrogante, pastor Paulo, apóstolo Paulo arrogante, inconcebível. Então, ele diz que foi-me colocado um espinho na carne. Como diz a autora do livro Mananciais do Deserto, muitas vezes o ministério de espinhos tem sido muito mais útil aos homens do que o ministério de tronos. Às vezes Deus consegue trabalhar conosco muito mais colocando um espinho na nossa carne do que nos colocando assentados em tronos. Espinho na carne. Que espinho é esse, hein, irmão? Não é? Que espinho é esse? Olha o que já correu e corre de especulação, não é fácil. Muita gente levantando e aventando hipóteses. Por exemplo, depressão. Tem gente que acha que o espinho na carne de Paulo fosse a depressão. Mas Paulo, lá embaixo, 2 Coríntios 4:8, diz assim, em tudo somos atribulados, porém não angustiados, perplexos, mas não desanimados. Então, não dá a entender que Paulo sofresse depressão, sinceramente. Mas uma segunda explicação. Provavelmente, Paulo estava sofrendo de visão fraca. E aí, nas conjecturas, pegam-se exemplos, como o da estrada de Damasco. Lembra que na estrada de Damasco, Paulo viu uma grande e forte luz? E ele ficou cego por alguns dias, até que Ananias foi lá e recuperou a visão dele. Então, a partir dali, as pessoas pensam, está vendo? Aquela visão, a partir dali, a visão dele ficou prejudicada. Em Gálatas 4, 14 e 15, Paulo confessa que os gálatas gostavam tanto dele, que seria, se fosse possível, até arrancariam os próprios olhos para dar a ele. Então, alguém vê nessa frase, arrancar os olhos para me dar, porque ele tinha problema com os olhos. Mas a verdade é que nós não temos certeza se o desejo dos gálatas era mesmo de dar os olhos ou se isso deve ser entendido como um sentido figurado. O que mais? Visão fraca? Epilepsia. Alguém acha que Paulo tinha ataques epiléticos por causa da... Nem sabe por que causa. Um texto lá em Gálatas, cujo original diz... que alguém cuspiu em mim, e na antiguidade as pessoas cuspiam nas pessoas durante um ataque epiléptico. Então, por causa disso, algum autor juntou a ideia com a outra e conclui que Paulo, que o espinho na carne fosse epilepsia. Mas também não há nenhuma evidência textual nesse sentido. E uma outra explicação, explicação número 4, é que Paulo... os inimigos, a oposição que ele enfrentava no ministério, teria sido o espinho. Esse espinho na carne, dizem esses, seria a oposição que ele enfrentou. Mas olha, o próprio Paulo chega a escrever para Timóteo, olha, todo aquele que quiser seguir a Cristo, quiser servir ao Senhor, sofrerá perseguição. Então, não vejo realmente, e ele está preso na cadeia, e ele escreve uma carta e diz assim, orem por mim, Efésios, para que quando eu sair daqui me seja dada ousadia para eu falar de Cristo. Ele já está preso porque pregou o Evangelho. Aí pede mais ousadia para falar de Cristo. Não pede nem liberdade, ele pede ousadia para falar de Cristo. Então não dá a entender que ele se abatesse assim com tanta facilidade. Outra explicação que tentam é meio estranha essa aí, visitação de demônios. A explicação essa teoria ensina que quando Paulo estava no céu, lá arrebatado, ele foi dominado pelo orgulho, mas de repente foi atacado por um demônio que o punia
para conservá-lo humilde. Tudo conjectura, não é? Há objeções exegéticas e tal. E a verdade é que, resumindo o resumo da ópera, é que nós não sabemos que tipo de espinho era esse. Não sabemos. Mas sabemos o seguinte. Três vezes diz ele no versículo 8. Versículo 8. Portanto, 7. Para que eu não me tornasse arrogante, foi-me posto um espinho na carne, um mensageiro de Satanás para me atormentar, para que eu não me tornasse arrogante. Talvez você tenha um espinho na carne também. Pode ser uma doença, pode ser uma dificuldade, pode ser um obstáculo. Qual é o espinho que Deus permitiu colocar na sua carne para que você não se tornasse arrogante? Ou antes, para que você não se torne arrogante. Paulo vai dizer o que ele fez. Ele diz, versículo 8, pedi ao Senhor três vezes que o tirasse de mim, ou três vezes roguei ao Pai. Ele não ficou orando a vida toda por aquele problema, ele orou três vezes, mostrou o seu desejo ao Senhor, e o Senhor respondeu dizendo, basta, né? A minha graça te é suficiente, versículo 9, pois o meu poder se aperfeiçoa na fraqueza. Então não fala mais comigo sobre isso, não precisa ficar uma vigília toda falando sobre isso, essa é a minha vontade para você, o espinho vai continuar, mas junto dele vai junto a minha graça. Então, aqui, finalmente, Paulo, além de falar do privilégio da visão, do perigo de se tornar orgulhoso, do padecimento do espinho na carne, ele fala, finalmente, do poder de Deus. Graças a Deus que ele termina essa sessão falando do poder de Deus. E ele diz, por isso eu me contento nas fraquezas, nas ofensas. É um deprimido falando, irmãos? Eu estou contente, né, nas fraquezas. Versículo 10. Nas ofensas, nas dificuldades, nas perseguições, nas angústias por causa de Cristo. Pois quando sou fraco, então é que eu sou forte. E no final do versículo 9, por isso de muito boa vontade me gloriarei, não nas revelações, mas nas minhas fraquezas. Porque a fim de que o poder de Cristo repouse em mim. Então Paulo sofria a dor do espinho, mas ele se consolava com a graça de Deus. E Paulo nos dá aqui um exemplo de como resolver os espinhos da nossa existência. Algumas pessoas, quando têm espinho, reclamam. Outras protestam. Outras culpam a Deus. Outras se matam. Como resolver o espinho? Paulo diz, orando. Orou três vezes. E a resposta de Deus foi, sim ou não? Não. Remove-se o espinho, Senhor, por favor, Senhor, remove de mim o espinho. Resposta de Deus, não. Não. Às vezes nós não estamos preparados para ouvir Deus falando não. A gente quer um Deus que fale sim. Estou participando de um grupo de diálogo, nem sei se chama aquilo de diálogo, de conversa, às vezes mais fiada. Aí eu pego lá, está tudo, vou passar em frente, não vou ler essas conversas. E aí alguém lá sempre pede oração, o outro fala assim, vai em paz, meu irmão, já está abençoado, já está resolvido. Não sei. Será que Deus vai dizer sim sempre a nós? Por que não disse sim sempre a Paulo, que era um servo de primeira? E a ele Deus diz, nananina não, o espinho vai continuar. Só que o Deus que responde não, irmãos, ele sabe como responder não. Ele diz, a resposta é não, mas junto do espinho vai a pomada da graça, que é para você passar no lugar do espinho e você ficar curado. Olavo Feijó diz assim, ficamos tão arrasados pelo Senhor que fecha portas, que nós não nos comunicamos mais com o Senhor que abre portas. E quando Deus deixa o espinho lá, ele vai dizer para o crente que orou, meu filho, o espinho fica, mas não fica sozinho, junto dele vai a minha graça. Eu li de um cristão suíço, descendente de huguenote, chamado Jean Guillaume de La Flechère,
E ele dizia que sempre que perguntavam a ele: irmão Jean, está precisando de alguma coisa? Conheço gente que, se você perguntar isso, você está perdido. Ele vem com uma lista. Ó, você perguntou se eu preciso de alguma coisa? Toma essa lista aqui, ó. Irmão Jean Guillaume, está precisando de alguma coisa? E Jean Guillaume respondia assim: não preciso de nada, só de mais graça. Não preciso de nada, só de mais graça. Então, irmão, se a vida não é, por um lado, um mar de rosas, por outro, também não é uma moita de espinhos. Enfrentamos as duas coisas nesta vida, ora rosas, ora espinhos. Há gente que é crente excelente no tempo das rosas, mas que vira um filho rebelde no tempo do espinho. Então, se Deus permitir, se Deus está permitindo um espinho em sua carne, louve-o mesmo assim. Tenha a coragem de dizer: Senhor, obrigado pelo espinho. Porque se Deus deixou um espinho encravado na sua carne, é porque ele tem um propósito. E os propósitos de Deus são os melhores, sempre os melhores, sempre os mais altos, sempre os mais nobres, e são os únicos que durarão por toda a eternidade. Vamos orar. Deus e Senhor, nós ficamos frustrados muitas vezes quando constatamos a distância que vai entre o teu padrão e o nosso comportamento. Ficamos frustrados, ficamos abatidos. E nesse abatimento nós corremos para ti e te pedimos misericórdia. Ajuda-nos. Ajuda-nos a colocar a nossa atenção na tua pessoa. Mesmo que para chamares a nossa atenção, precisas às vezes usar algum espinho. Ajuda-nos a não reclamar. Ajuda-nos a agradecer. Tem misericórdia de nós e sobre nós derrama a tua graça. Mesmo permanecendo em nós o espinho da dor ou da dificuldade qualquer, ajuda-nos a transformar esse espinho em triunfo e troféu da tua graça. Em nome de Jesus. Amém. Vamos cantar, meus irmãos, o hino que é a oração dirigida ao Senhor: mais puro quero ser, ó meu Senhor. Fiquemos de pé e cantemos esta oração com toda sinceridade.
Então, amém. Que esse amém agora seja dado por você individualmente nessa oração, enquanto você ouve o instrumento executado. Dê o amém que faltou aqui. Desculpe, regente. O amém que faltou ao hino. Diga para ele: Senhor, eu quero ser mais puro, mesmo que para isso tenhas que usar os espinhos da tua vontade. Queremos agradecer a você a sua presença conosco, querido visitante, e vou pedir que você se coloque de pé nesta hora, onde quer que esteja, para que esta igreja reconheça a sua presença e agradeça de um modo especial. Temos ali uma irmã, temos ali filho da Zelino, a esposa dele. Obrigado, Deus abençoe vocês, que bom vê-los. Na galeria também temos ali a irmã, Deus abençoe, muito obrigado, né? É um prazer muito grande ter esses queridos irmãos conosco. Muito obrigado. Lá atrás também temos. Temos ali atrás o pastor Eupídio. Cadê? Pastor Eupídio, o papel sumiu. Pastor Eupídio Araújo Neres Júnior. É o pastor da Segunda Igreja Batista do Plano Piloto, lá em Brasília. Ele é parente... É primo do Daniel Brandão, que casou ontem, Daniel Anjinho, que casou com a Anjinha também, a Thaís, né? E nós temos, e também o Fred, né? O Fred foi membro desta igreja, fica em pé, Fred, membro desta igreja há muito tempo, na sua adolescência, criança aqui, não foi? Criança, juventude, bom professor de escola dominical, está ali, e nossa igreja o mandou lá para o sul, Porto Alegre, e ele ficou lá. Depois pediu carta, está sendo nosso missionário lá. E veio ontem também, que é primo, tio, né? Tio do noivo. De modo que Deus abençoe aí os irmãos que vieram de longe, de perto. Você, visitante, está convidado a voltar cada domingo, às 10 horas da manhã e às 19 horas. 19 horas estamos aqui também. Quero apresentar também ali, ó, encheu o banco hoje, né? Por causa da enfermidade do pastor Eloy, os médicos falaram para os filhos virem, né? E
e orar pelo pai pessoalmente, porque a situação dele está delicada, a condição é delicada. Então os filhos vieram, né? Vieram lá dos Estados Unidos. Ora, Cláudia, qual que é dos Estados Unidos? A Carla, né? Cláudia e Carla. As duas vieram, vou pedir que elas fiquem de pé. Está ali também o Carlos Frederico, que mora em São Paulo, e a esposa Nora, a Nora Franciele, e também a Cristiane, que é membro da nossa igreja, está aqui sempre, né? Pronto. Aí, e Maria Helena também, os irmãos conhecem. Ela tem estado bem ausente por causa da enfermidade do pastor, né, que está no, o pastor Eloy continua no CTI. Como eu disse, a situação inspira cuidados, mas nós estamos orando, né? Estamos orando e a vontade de Deus será feita na vida daquele servo do Senhor. Deus abençoe essa família e ore por ela, porque estão atravessando esse momento de muita turbulência, digamos assim, né? Deus abençoe, muito obrigado. Obrigado aos internautas pela participação no culto desta manhã. Nós temos aqui do Rio de Janeiro a Alice e o Edivaldo Ataliba, eles são aqui do Rio, disse, agradecem ao Senhor a saúde que tem, a família, então estão louvando a Deus, que bom. Francisco José Nunes, que foi membro desta igreja até duas ou três assembleias atrás, né? É, irmão Isidro, cadê o irmão Isidro? E pediu carta lá para Macaé. Ele agradece as orações da igreja e informa que foi solucionado o problema de saúde pelo qual a igreja orou. Deus abençoe então, irmão Francisco José Nunes. Paulo Soares, de Recife, com o horário de verão, ele pode agora estar conosco, estar, entre aspas, neste culto, antes de se dirigir à igreja dele. Aí, que bom, né? Coisa boa o horário, você perdeu uma hora de sono, mas o irmão está ganhando aqui, ó, está feliz da vida. Teotônio, de São João de Meriti, solicita oração por um diácono de 90 anos que será submetido a procedimento cirúrgico na próxima terça-feira. Teotônio também é membro da nossa igreja, morando neste momento em São João. E da França, Ana Ildefons é grata a Deus pelo privilégio de poder cultuar com a igreja nesta manhã. Que bom, né, irmãos? Então nós vamos ouvir nesta hora este coro jovem. É um coro jovem que faz 49 anos. Como é que pode? Né? Pode porque é o seguinte, esse coro foi composto por jovens, sempre a iniciativa, e o início e a iniciativa estão vinculados a jovens. Formado na década de 60, iniciado pela irmã Leuze Soares Figueira. O nome do coro, Coro Niceia Sorém, homenageia a irmã Niceia Sorém, que foi a esposa do pastor emérito, pastor João Sorém. E este coro se destina a executar peças em estilo jovem. Os irmãos viram no início aí, né? Os tambores rufando e tal, estilo jovem, do repertório sacro. À frente deste trabalho já estiveram João Batista Gonçalves, um mineiro que esteve aqui no Rio de Janeiro por muitos anos e dirigiu esse coro. Edson Elias, João Marcos Sorém, João Batista Genúncio, Ilen Vargas, Eliseu Barbosa Figueiredo, Glaucia Henriques, Marcos Eber, Talita Siqueira, que os irmãos conhecem, atual regente, Beatriz Clavin, Jefferson Dias, Domitila Balesteiros e, de novo, Talita Siqueira. Atualmente, é a regente do coro. Se você, jovem, deseja participar desse coro, converse com a Talita. Acabou o coro, fala, Talita, vê se eu consigo entrar em alguma voz aí no seu coro. Faz um teste, né? Porque vale a pena participar de um grupo coral. Nossa igreja tem alguns coros, você lembra quantos? 8. Tem 8 coros. E você, se você gosta de música coral, já sabe, pode participar, né? Não paga nada, mas também não recebe nada. Recebe sim. Recebe a alegria que você vai ver agora no rosto desses jovens quando eles cantarem o último hino, que é Hosana. Hosana. Então nós vamos orar nesta hora. Vou convidar aqui o pastor Eupídio Neres Júnior. Pastor Eupídio, parente aí do noivo de ontem. Pastor Eupídio, ele vai orar nesta hora agradecendo a Deus a bênção que você recebeu. Você recebeu alguma bênção, irmão? Aniversário, casamento, emprego, saúde. Então vem agora ficar aqui ao lado do pastor Eupídio e ele vai encerrar-nos o culto com uma palavra de oração. Depois da oração dele, então, os irmãos não saiam correndo, por favor, mas fiquem porque o coro vai cantar. Hosana. O coro vai entoar a Deus o hino Hosana. Estão vindo agora os irmãos que têm a sua bênção para agradecer.
Nós vamos esperar que eles cheguem até aqui para começarmos, para fazermos esta oração. Vamos ficar de pé, os que pudermos, e vamos orar a Deus, acompanhando o pastor Eupídio Araújo Neres Júnior. Pai nosso que está nos céus, grande é a nossa alegria estar junto com esta comunidade de amor, louvando e bendizendo o teu santo nome. Senhor, como foi gratificante e é gratificante estarmos aqui com os nossos irmãos e irmãs. Como é bom, Senhor, poder ouvir a tua palavra tão bem explicada. E é nosso desejo, Senhor, que possamos de fato estar aprendendo a conviver com os espinhos que o Senhor coloca na nossa vida. Eu quero te agradecer, Senhor, porque aquele espinho na vida de Paulo não foi explícito, porque talvez se fosse nós acharíamos que não é o nosso espinho. Talvez o nosso espinho seja tão dolorido que nós não possamos compreender quão doloroso é o espinho do outro. Muito obrigado, Senhor, porque a Tua graça nos basta. Senhor, queremos também nos lembrar daquele colega que está no hospital, mais uma vez. Senhor, que a Tua presença seja sentida por ele ali nesse momento. Senhor, muito obrigado por esses irmãos e irmãs que estão aqui à frente, ao meu lado, e expressam as bênçãos recebidas do Senhor. Senhor, que o alimento que recebemos aqui sirva para nós enfrentarmos não apenas esse dia, mas os demais que se seguirão. Aceita o nosso culto, Senhor, tudo o que expressamos aqui, como forma de gratidão ao Senhor de tanto que nos tem oferecido. Por isso que agradecido nós oramos no nome e doce nome de Jesus. Amém. Amém. Quero assentar-se, meus irmãos, e em espírito de oração vamos ouvir Hosana.